Oi, eu sou o Joel Laislau, sou médico cardiologista e, na verdade, eu sou de Sobral, no Ceará, mas moro aqui em Pernambuco há mais de 15 anos. Eu faço pós-graduação em ecocardiografia aqui na ECOP. E a ECOP, para mim, eu conheço ela desde lá do comecinho, quando uns colegas meus conheceram os professores lá do hospital aqui do Procap, que decidiram que queriam fazer uma coisa mais profunda, uma formação em ecocardiografia. Eu venho acompanhando essas pessoas, assim, que são meus colegas há muito tempo, e vi o quão bons profissionais eles se tornaram. Um diferencial que eu percebo de outros cursos que eu fiz é que a preocupação, assim, com a qualidade de, não de informação que vai entregar, mas do profissional que você vai ficar no final do curso. Então, desde tecnologias, assim, coisas bem simples, né, de matemática, princípios físicos do ultrassom, até coisas modernas, como trabalho cardíaco, no strain, a gente passeia por todos esses conhecimentos de forma muito lúdica, muito tranquila, desde a parte teórica, quanto na parte prática, e todos os professores são de ampla experiência, assim, conheço também os profissionais de mercado que atuam aqui no mercado, eles são sensacionais e fora da curva. Então é realmente uma escola que você sobe em cima de ombros de gigante, você consegue enxergar mais longe, né? Assim como o Newton falou. E eu queria dizer que eu recomendo. Do ponto de vista de didática, o que a escola oferece é uma coisa muito lúdica, assim, bem legal. A didática dos professores, você acaba construindo os conceitos e reforçando os conceitos de cardiologia que você tem através da doação de forma muito lúdica. Então, a forma de assim, desde a história da ecocardiografia, tem exemplos de próprio professor que fez o eco nos princípios, né, de como fazia lá no início, quando começou a fazer ultrassom cardíaco. Então, isso a gente aprende sobre historicamente como tudo aquilo se construiu, né? Isso a gente vê bem nas aulas teóricas. Na parte prática, é uma coisa sensacional. Você, no começo, chega a ter o braço um pouquinho doendo, depois você está fazendo um eco que nem percebe. É uma coisa assim, de um dia, de apenas um dia, você já percebe a sua diferença, que você já se modifica como um ecocardiografista, né? Realmente, depois você termina após, você se sente uma pessoa bem formada e bem capacitada. Tem também a estrutura física, né? Que a gente tem sala aqui pra gente dormir, descansar. Quando entre uma coisa e outra, não tem horário. Tem os lanchinhos que eu adoro, né? Que sempre tem aí disponível. Tem um suporte muito bom. Conheci muita gente bacana de outros estados, então foi uma coisa bem legal de trocar ideia, como é que eles estão trabalhando lá. Então, e o pessoal que vem de fora que eu conheci. Todos gostam bastante. E a estrutura física tem tudo aqui, né? Assim, precisa até o. Se você esquecer, não precisa trazer nem jaleco. Eles dão um jaleco para você. Veja que legal. Então você já tem toda a estrutura que você precisa. Não vi isso em nenhum lugar. De coração, nunca vi isso em nenhum lugar. Então, você. Acho que não precisa. De verdade, não precisa você procurar outra coisa além da escola aqui. Você pode vir sem dúvida, a escola consegue atingir todos os seus objetivos em relação à questão de formação. Você não precisa de nenhum outro curso acessório, porque ficou faltando. Claro, talvez algum curso acessório que a escola venha fazer com alguma tecnologia nova. Tem Eco 3D, Strain, outras coisas super, super assim, de ponta que a escola oferece, que você pode aproveitar disso aí que está chegando.